I'll be enough for you, 'cause you make me feel like, yeah, you make me feel. I know you will always be the one. Aqui vestida de princesa, porque a decoração de hoje é digna de uma princesa. Como vocês gostaram muito do último vídeo de decoração, eu fiquei muito feliz porque vocês gostaram. Está aqui, como prometido, o segundo vídeo de kit de decoração caseira. É, vamos chamar assim ou não? Não sei. Algumas coisinhas que você pode colocar no seu quarto que vai dar um toque todo especial, que se você tivesse que comprar, você pagaria muito mais caro. Na verdade, você pagaria, né? Porque no caso, eu tô ensinando vocês a não pagarem. Se você gosta desse tipo de vídeo e quer um terceiro vídeo, você já sabe o que tem que fazer, né? Clique muito em gostei aqui embaixo do vídeo. É simples. Esse vídeo aqui chega... 50 mil curtidas. Eu já trago outro vídeo de decoração aqui pra vocês. E se vocês se inscreverem aqui no canal, vou ficar muito feliz. Vocês podiam me seguir nas redes sociais também. É fácil, não dá trabalho. É tudo Kim Rosa Cuca. E todos os links estão aqui no bloco de informação. Eu sempre tô conversando com você. Sempre estamos assim, ó. Jeitinho. Calma, deixa eu arrumar minha cuca. Sempre estou fazendo sorteios lá. Inclusive, a bola da vez agora é um iPhone 7 Plus. Não é. Quer saber como participar? Então vai lá. Vamos nessa. Quem nunca quis ter em casa um calendário daqueles fofinhos que tem várias folhinhas que você vai arrancando conforme vai passando os dias? Bom, pra você fazer 360 papeizinhos pra você colocar no calendário daria um trabalho. Por isso vou ensinar um jeito diferente de ter um calendário tão bonitinho quanto. Você vai precisar de uma caixinha de MDF do tamanho que você quiser o seu calendário. Na verdade, não necessariamente da caixinha, você vai precisar da tampa. Tire a medida da sua caixa, divide ela por mais ou menos 3. Eu falo mais ou menos porque nós vamos pegar uma cartolina e fazer os papeizinhos para encaixar dentro da caixinha. Esse foi o formato do meu e eu fiz 12 outros iguaizinhos. Fiz um risquinho ali, que agora assistindo o vídeo eu percebi que não ficou tão reto assim, mas ok. E com um lápis segurando leve no papel, segurem leve porque depois vocês podem apagar todo esse desenho que você está fazendo com lápis e deixar só a tintura. Se você não quiser desenho nenhum, você pode escrever janeiro direto ali em cima da forma que você quiser. Só tem sua criatividade, você não tem que fazer igual eu tô fazendo aqui não. Eu tô jogando a ideia e você vai adaptar pro seu gosto pra ficar maravilhoso, do jeito que você acha que deve ser. Coloquei janeiro ali embaixo. Agora eu vou fazer um desenho que pra mim represente o mês de janeiro. Ou não necessariamente. Um desenho que fique bonito. Tô fazendo um sorvetinho porque a gente sabe que janeiro é um calor da pega, né? Então é sempre bom. Depois disso você tem que colorir. Você pode colorir com tinta? Pode! Você pode, na verdade, imprimir tudo isso e não ter que desenhar nada? Pode, meu caro! Eu tô pintando com canetinha porque eu nunca pintei nada com canetinha aqui e me deu vontade, entendeu? Sabe como é que é. E também porque se eu imprimisse, eu ia gastar toda a tinta da impressora, o Henrique ia me matar. Fiz outros 12 com outros meses e outros desenhos que me deram vontade de fazer. E aí, com o furador, eu fiz uma bolinha no centro. Marquei um círculozinho lá pra fazer todos os círculos nos mesmos lugares. E furei essa bolinha aí. Esse furador eu paguei bem baratinho. Comprei no kitzinho, comprei na loja americana, se eu não me engano. E esses foram os meus desenhos. Agora você vai pegar outros papeizinhos que tenham a mesma altura do primeiro que a gente desenhou os meses. Só que ele vai ficar um pouquinho mais fino, porque eu quero que fiquem menores o tamanho dos dias em relação ao tamanho do mês. Também fiz duas linhas guias pros números ficarem todos do mesmo tamanho. Comecei a fazer números de 0 a 9. Então 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 e pronto. Depois disso eu cortei outros 10 papeizinhos do mesmo tamanho e fiz do mesmo tamanho outros números de 0 a 9. Então ficou números de 0 a 9 no segundo quadradinho e no terceiro quadradinho, somando 20 papeizinhos no total. Encaixei ali meus papeizinhos só pra eu ter uma noção de onde ficaria o meu preguinho, de onde eu colocaria. Preguei meus pregos lá pra ficar bem firme e assim que ficou o meu calendário. Aí você vai trocando o papelzinho conforme vai passando os dias ou os meses e fica tão bonito. Você pode pintar a caixinha? Pode pintar a caixinha. Você pode fazer o que você quiser, meu fichuzinho. Tell me, have you ever... Pra segunda dica de hoje, você vai precisar de um quadro qualquer que seja meio grandinho pra caber a mão de você e da sua família. Depois disso, você vai ver quantas pessoas tem na sua família e vai pegar tintas e vai colocar num pratinho ou em algum lugar descartável pra que vocês possam pintar as mãos. Essa é a maneira que eu encontrei de fazer menos sujeira e desperdiçar menos tinta. Como eu queria um tom mais bebezinho assim, eu misturei com um pouco de branco, mas você pode colocar a cor que você quiser, você pode colocar cores bem vivas, enfim, o importante é que cada um tem uma cor pra dar uma diferenciada. Aí você pega a mão dos seus familiares, essa aí é a mãozona
mão do Henrique e passa a tinta. E vai ter que chamar mamãe, vai ter que chamar papai, vai pintar a mão de todo mundo aí. Aí numa folha sulfite, eu estou falando uma folha sulfite porque o meu quadro tem o tamanho de uma folha sulfite. Em uma folha que caiba dentro do seu quadro, né? Você vai carimbar a mão ali. Depois disso, você pode pegar a sua mão, como nós temos três integrantes na nossa família aqui. Carimbei a minha mão e carimbei a mão do meu bebezinho. Oh! Lembre-se de limpar a mão do cachorrinho antes de carimbar, porque eu não limpei a do Bart e ficou com os negócios pretos ali. Já sabem, né? Aprenderam com o meu erro. Quando os carimbos estiverem bem sequinhos, você vai procurar o que você vai escrever. Eu procurei algumas inspirações no Google de Welcome, porque eu quero colocar lá na entrada da minha casa, pra todo mundo ver e ficar bem bonitinho. Foi só uma inspiração pra eu ter uma ideia de por onde começar. Fiz uma marca com lápis pra não errar, mas na verdade acabei seguindo a força do coração e nem fui pela marca que eu fiz com lápis. E aí, devagarinho, eu fui pintando com cuidado, assim, fazendo desenho. Foi só uma inspiração que eu peguei no Google, porque na verdade ficou totalmente diferente. Mas assim, façam com calma, sem pressa, com carinho, assim, vão olhando os detalhezinhos que vai ficar bonito, gente. Eu tô usando tinta acrílica, mas você pode usar a tinta que você quiser, pode usar tinta guache, pode usar aí o que você tiver em casa. Você não tem regra não, é papel, gente, tudo vai dar certo. Terminei de escrever meu welcome, fiz os coraçõezinhos pra ficar fofinho, porque sobrou um espaço ali. E se você estiver fazendo, você já pode colocar no quadro desse jeito, vai ficar assim. Aí eu fiquei, poderia colocar uns brilhozinhos aí, né? Não. Brilho, não brilho. Ah, daí eu coloquei brilho, né? Vocês me conhecem. Passei um pouquinho de cola bastão ali e fui colocando nas beiradinhas, assim, nada muito certinho, não. E aí coloquei glitter em cima e ficou desse jeito aí. Aí você espera secar, coloca dentro do quadro e... Tcharam! Pode colocar na entrada da sua casa e todos serão muito bem-vindos. Ficou tão fofinho! Essa é uma ideia pra você reaproveitar aquelas velas que você tem na sua casa branca, que você compra no mercado sem graça, e transformar numa vela bem legal. Vai ficar uma velona, então vale a pena. Você pode comprar parafina nas lojas de parafina, é bem barato, você compra um quilo, mas a ideia aqui é vocês não comprarem nada, é vocês usarem o que você tem em casa, beleza? Pode fazer? Pode fazer. Se não tiver, usa as velas mesmo e já era. Eu abri uma vela ali com bastante cuidado pra poder tirar esse fiozinho que vai ser o pavio da minha vela. Peguei um copinho de vidro transparente, e aí, pro meu fiozinho ficar retinho, como vão ser várias camadas, eu não vou encher ele direto, eu tô prendendo ele com um grampinho, um prendedor de roupa, pra ficar aí em cima, pra não cair, não ficar torto, nem nada. Peguei um potinho desses de silicone, coloquei um tanto de vela ali, e coloquei um tantinho, se diz que dividi no meio, não precisa muito não, de giz de cera. Peguei uma vela, mas você pode fazer também na panela. Peguei esses potinhos aí de silicone, porque você pode depois tirar tranquilamente, não precisa de 1 milhão de potinho, não vou estragar eles não, porque eu só aperto ali, sai todo o resíduo de vela depois, e eu posso usar pra fazer outras coisas. E aí você vai derretendo as cores que você quiser, coloca camada por camada. É importante que você espere secar bem uma camada pra depois colocar outra, porque senão elas se misturam e é como se você não tivesse colocado duas, entendeu? Aconteceu comigo no amarelo. O amarelo não ficou tão forte porque a hora que eu coloquei ele se misturou com o verde. Quando eu terminar, é só você soltar o grampo e é assim que fica a sua vela. Se você quiser cheirinho, gente, tem pra vender uns aromas pra fazer vela. Mas não inventem de colocar desinfetante, de colocar perfume, de colocar nada do gênero, porque ele não vai reagir bem com a vela na hora do banho-maria. E também que perfume tem álcool e pode pegar fogo o negócio e a gente só quer que pegue fogo no pavio, né? Então vamos por mim, eu testei, não deu certo. Sabe aquelas toalhas velhas que já estão manchadas que você vai jogar fora? Não joga fora, menina. Reaproveita. Eu vou fazer um tapete, isso mesmo, um tapete, usando 3 toalhas velhas de cores diferentes. Estou cortando algumas tiras dessa grossura aí mesmo. Se você quiser, você pode dividir a toalha no meio e ir cortando de meio em meio. Daria uma média de 6 tiras por toalha. Aí você vai pegar a ponta de cada toalha e vai unir. Você pode unir com cola quente direto já. Eu tô prendendo com o prendedor agora, porque eu ainda estou esperando minha cola quente esquentar. Mas você já pode prender com a cola quente desse jeito aí. Aí, com eles presos, você começa a fazer uma trança. Trança comum da classe de lados. Ah, cursinho. Esquerda, direita. Esquerda, direita. Esquerda, direita. E faz trança como se não houvesse amanhã, fia. Quando chegar no final da sua trança, você fala, ai meu Deus, acabou. Que agora? Você vai grudar novamente. Vai emendar a outra toalha da mesma cor na sua toalha, entendeu? Tipo, você pega o finalzinho ali, ó. Pegando o finalzinho do verde e estou grudando com o começo de outro verde. Tentando fazer com que fique do mesmo jeito pra não dar tanta diferença na hora de você voltar a trançar. Aí você trança tudo de novo, lado sim, lado não, lado sim, lado não, até acabarem-se todas as suas tiras. Quando as tiras acabarem, você vai ter uma trança enorme. Aí você faz a mesma coisa que você fez no começo, gruda tudo com cola quente para as pontas não ficarem soltas e vamos começar a construir o nosso tapete. Para construir o tapete, você pode sim fazer costurado, mas você sabe que eu nunca costuro muita coisa não, porque a ideia é ser bem acessível e bem prático, mas pode costurar se quiser? Pode. Com cola quente ali do ladinho, eu vou grudando tudo. Não se preocupe, porque a cola quente, ela gruda muito bem nesse
umedecida a toalha, porque ela penetra, ele não vai soltar depois, mesmo que você lave o tapete. É claro que você não vai colocar na máquina e bater em modo hardcore de calça jeans por 36 horas, que aí vai desmanchar com certeza, mas uma lavadinha normal aguenta sim. Vai enrolando, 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 passando cola quente em todas as partes, tá? Não pode ficar nenhuma parte sem cola quente, porque senão você vai ver que na hora que você levantar vai ter buracos no meio e você vai ter que passar cola sim. No final você só joga a pontinha lá pra dentro e pronto! Tem um tapete lindo, fácil, rápido, feito de toalhas velhas, que você ia jogar fora. Um beijo!